à toa e toma uma terra e mais coisas. Anda aqui, está chegando. Eu estou aqui à frente do castelo. Anda aqui, está chegando. Toma a jornada de curso. Não é deixa. Não, eu estou a querer ir sozinho. Estou a levar a força. Obrigada. Olha, à frente do castelo, mesmo que está a igreja, esteja do pecado. Volta isso, como? Cara, agora não vai. Vem depressa, Magda. Ó, estou-me a bater. Ela caiu. Pega ela. Agarra até ela, é? Isso mesmo. Vai ver, meu pai. Tá bom. Não, mano, só quisesse. Olha,